eu sempre trava aqui. Tá começando a ficar enjoado essa bosta, esse parque. Vamos entrar naquela ali, ó, e daí já vamos vazar. Thank you.
vindo. Pô, não foi ali que você caiu da outra vez? Foi na... Foi. Pensando se tem alguma trilha que nós não andamos ainda. Vamos lá. Ah, mas aqui não pode contramão. Não. É contramão. Vambora. Vamos. Peraí, que é Vinícius? É a última, hein? É a última. Tava demorando, né? Oi? Tava demorando? Ué?